trabalho, seu estilo. Batalha, seu estilo.
Ah, Sara. Merda. Eu morri com o Patel, que merda, velho, que merda. Chama todas as amigas que vai ter festa. Em geral, vai ficar namorando. As amigas. Join the battle. Be the legend. Like. Ah, like. Sua batalha, seu estilo. Pô, que mentira.